Oi, pessoal! Hoje apresentarei para vocês o segundo capítulo do projeto Toda Canção é de Ninar. Como eu já disse, a ideia deste projeto eu acalentava há mais de 15 anos. Animar pais, avós, tios, madrinhas, para que cantem enquanto fazem suas crianças dormirem. Tudo na busca incessante por um contato aconchegante com os menorzinhos no colo. Sentir no peito a pulsação de uma criança pequena é tudo de bom. E certamente bom para elas também. Daí eu volto ao título Toda Canção é de Ninar. Para tornar o momento de acalanto ainda mais prazeroso, cantemos as músicas que conhecemos e gostamos de cantar. Como há muita gente, eu, por exemplo, que não conhece ou não gosta das tradicionais cantigas de Ninar, a sugestão é que cada um faça a sua própria lista de músicas, privilegiando as que mais goste de cantar. Assim, músicas de qualquer gênero seriam cantadas no momento sublime de ter uma criança junto ao peito. Mas tem um detalhe, você, é claro, cantará a capela. Esqueça o ritmo da música. Cante baixinho, lentamente, com a intenção primeira de fazer a criança dormir. Repita a música quantas vezes tiver vontade. Sem o ritmo original, ali estará um poderoso remédio para fazer menino dormir. Toda canção é de ninar, é um gesto de carinho. Bem, outra coisa. Faz tempo que eu gravei um CD, independente e inédito, cantando exatamente como descrevi. No capítulo anterior, eu cantei Juízo Final, do Nelson Cavaquinho e Elcio Soares. Nos próximos, como eu gosto de Gilberto Gil, cantarei Viramundo. Como eu gosto de samba, cantarei Lendas e Mistérios da Amazônia, samba enredo da Portela de 1970. Como eu gosto de Caetano Veloso, cantarei Cajuína, e por aí vai. Toda canção é de ninar, diz o pai de Zé Júnior. Durante a transmissão, vocês verão na telinha as maneiras de contribuir para que este vocalista do MPB4 aqui possa seguir pagando boletos, supermercado, remédio. E ainda com relação à grana, eu sugiro que colaborem com o quanto acharem que vale a minha ideia. Periodicamente, anunciarei nas redes sociais um novo capítulo de Toda Canção é de Ninar. Estaremos juntos? Outro dia eu estava ouvindo meu pai falar no telefone com um amigo dele e fiquei besta de ouvir. Ele dizia que não tinha mais idade para fazer isso, que não tinha mais idade para fazer aquilo e que algum tempo atrás ele até poderia correr riscos, mas que hoje em dia nem pensar. E que isso e mais aquilo, cara, nada a ver aí. Pois eu acho coisa pra caramba, né? Que é na idade dele que as pessoas têm que arregaçar geral. Esses velhos têm que sair por aí usando a tal da experiência deles. Os coroas que já viveram um montão de tempo é que tem que levantar a bunda do sofá e voar atrás. Esses velhinhos de hoje em dia deviam ser rebeldes que nem o Renato Russo era. Brother, afinal, ele já tem mulher, filho, reumatismo, casa e o cacete a quatro. Meu pai, por exemplo, tem um emprego, ganha até um salário. Tá certo que não está dando para muita coisa, tem lá a tal das emergências. Então, por que é que ele não usa a grana dele para inventar umas coisas maneiras pra gente, cara? Ficar só aplicando dinheiro na poupança não tem nada a ver aí. Os velhos têm mais é que viajar pro futuro e de lá prestar atenção no futuro dos filhos deles, tá certo? Olha só, vou confessar uma coisa para vocês. Não saco legal essa coisa de futuro não, moro? Falo só porque acho esperto falar coisa difícil. Quer saber? Meu pai e minha mãe já têm idade para serem meus avós. Meu irmão já está bem velhinho. Sobram meu irmão pequeno, minha irmã caçula, a Maria das Dores, ela que não tem maturidade nenhuma, e eu, para cuidarmos das coisas da casa. Como meu irmão é pequeno demais
e minha irmã não passa de uma criança, a parada tem que ser comigo mesmo. Quer dizer, do jeito que meu pai tá, meio molengão, quase sem grana no fim do mês, daí que cai tudo nas minhas costas. Eu é que tenho que me preocupar com o futuro dos velhos da minha família e, ainda por cima, com o futuro da criançada. Acho injusto isso, maluco. Aí, nem grana eu tenho. Minha cabeça ainda não está nem formada para enfrentar esses problemas todos, não. Às vezes, eu queria só ficar zoando na rua, entrando pela internet naquelas salas de bate-papo para maiores de 18 anos. Me amarro fazer de conta que tenho 18 anos, maluco. Aí, adoro sonhar, cara. Só que eu sonho sempre acordado, que é para não esquecer o que sonhei. Ah, e eu tenho poderes sobrenaturais, sabia? Ontem mesmo, minha irmã estava cheia de febre. Minha mãe falou que era dengue. Aí vai vendo. Teve uma hora lá que ela ficou sozinha no quarto dela. Parecia um passarinho que tinha caído do ninho. Murchinha, murchinha. Acho que ela estava fazendo jus ao nome dela. Cheia das dores. Sei lá. Só sei que chegava a dar pena. Aí, ó, um quadrinho mais pra frente, feito nas revistas em quadrinhos. Eu pus a palma da minha mão na testa dela. Pegava fogo a testa da minha irmã. Fiquei um tempo ali, apertando a testa daquela criancinha doente. De repente, maluco, não é que a garota começou a suar? Daí ela foi se acalmando, seu rosto foi ficando mais clarinho, quase da cor da lua. Então, ela pegou minha mão e beijou, cara. Lindo aquilo dela beijar minha mão. Agradecida pelo milagre que eu tinha acabado de fazer com ela. Sou quase um santo, brother. Aí, eu posso curar qualquer tipo de doença. Até a filha da vizinha eu já curei a dor de barriga dela. Coloquei a palma da mão na barriga da garota e logo, logo ela soltou um montão de puns. Sabe que nem fedeu, os puns dela federam? É coisa de santo ou não é, brother? Diz aí. Ah, sabia que eu tô pensando em fazer um centro de atendimento aqui no meu quarto para os pobres doentes? O chato é que eu tenho que cuidar do futuro da minha família. E o pior é que santo de casa não faz milagre, né? Fico putaço com isso. Minha mãe mesmo já falou que quando minha irmã estiver doente, não quer que eu entre no quarto dela. Pior pra minha mãe. Depois a filha dela morre e ela não vai nem saber por quê. Mas eu ainda vou chamar a atenção do meu pai, maluco. Ah, vou. Vê só, ele é um cara maneiro, sabe uma porção de músicas legais lá do tempo dele. E o que é mais do cacete, ele sempre pegou a gente no colo para cantar e fazer dormir. Meu pai ficava cantando até as pernas da gente começarem a pesar no braço dele. Ele diz sempre que quando queria saber se nós estávamos dormindo e querendo testar a gente, ele começava a cantar bem baixinho, ia abaixando a voz, até quase não dar mais para ouvir nada. Daí que eu e meus irmãos abríamos os olhos e encarávamos ele legal, brother. Ele diz que dava até medo à cara da gente quando dávamos aquela enquadrada fulminante nele. Meu pai leva a maior fé no papo dele de que toda canção é de ninar. E por falar nisso, ele cantou outro dia uma música do Caetano Veloso. Uma coisa maneirona, mas nem me lembro do título. A música é curtinha, dá até para aprender a cantar. Só que assim, leva mal não, gente. Tem que rolar um papo reto. Eu não entendi droga nenhuma da letra. É um treco meio complicado. Fica falando uns negócios de vida pra lá, vida pra cá. Eu até finjo que saquei o lance, mas sabe como é, né? Eu não gosto de chatear meu pai, cara. Ah, não. Aí, maluco. Ele fica tão feliz cantando aquela música do Caetano, só que sem brincadeira. Parece até que ele é o meu professor de matemática querendo ensinar para todo mundo um troço super importante, mas que ninguém lá na sala saca droga nenhuma daquela parada de números primos. Tios, irmãos, sei lá. Agora, pulando dois quadrinhos, ele tem mais é que voar atrás de comida para a família dele. Não eu, um menino brasileiro, quase um santo. É, brother, não quero nem saber.
Mas isso não vai ter jeito dele não fazer, não. Porque do jeito que está, não é justo comigo, não, meu camarada. Fala sério aí. Fala muito sério. Existirmos, a que será que se destina? Pois quando tu me deste a rosa pequenina, vi que és um homem lindo e que se acaso assina, o menino infeliz não se nos ilumina, tampouco tu vá-se a lágrima nordestina. Apenas a matéria vida era tão fina, e éramos olharmos-nos intacta retina, a cajuína cristalina em Teresina. Existirmos, a que será que se destina? Pois quando tu me deste a rosa pequenina, vi que és um homem lindo e que se acaso assina, o menino infeliz não se nos ilumina, tampouco tu vá-se a lágrima nordestina. Apenas a matéria vida era tão fina, e éramos olharmos-nos intacta retina, a cajuína cristalina em Teresina. Existirmos, a que será que se destina? Pois quando tu me deste a rosa pequenina, vi que és um homem lindo e que se acaso assina, o menino infeliz não se nos ilumina, tampouco tu vá-se a lágrima nordestina. Apenas a matéria vida era tão fina, e éramos olharmos-nos intacta retina, a cajuína cristalina em Teresina.